Miele e Ricardo Teixeira, o odontólogo do sorriso largo, que deixa todo mundo muito feliz e com mais vontade de viver, lá no Business Center. Veja aí. A Odontologia Integrada traz para você e toda a sua família mais tecnologia, conforto, estrutura e segurança. Nosso corpo clínico de multiespecialistas está totalmente integrado para promover um atendimento de alto nível, sempre baseado no diagnóstico preciso e digital, na execução eficiente e na manutenção continuada da saúde bucal dos seus pacientes. Porque a felicidade começa com um grande sorriso. Miele e Ricardo Teixeira, Odontologia Integrada. 929 é a sala no piso ali centro, não esqueça. Alô, boa tarde, me chamo Rayane, sou do Jardim Tropical. Manda um beijo pra mim e pra meu irmão Fernando. Valeu, linda. Beijo pra você, que eu vou chamar você pra transacionar comigo. Joga no ar, vamos lá. Grupo de teólogas, feministas, protestantes e católicas uniu força para redigir Bíblia das Mulheres. Rapaz, deixa eu ver que história é essa aí. As mulheres apresentadas nas traduções e interpretações da Bíblia são subservientes, prostitutas ou santas. Cansadas de ver como os textos sagrados são usados para justificar a submissão da mulher, um grupo de teólogas feministas, protestantes e católicas decidiu criar uma Bíblia das Mulheres. Enquanto o movimento Me Too expõe abusos sexuais e muitas feministas pedem para que a religião seja deixada de lado, um grupo eclético de teólogas insiste que as escrituras sagradas podem ser uma ferramenta para promover a emancipação da mulher. Mas para isso, elas precisam ser interpretadas da forma adequada. Queríamos falar para uma grande audiência, não apenas mulheres, mas também homens, e mostrar como não podemos simplesmente ler a Bíblia. Por exemplo, alguns trechos tirados do contexto para legitimar a submissão ou o silêncio da mulher. Há um trabalho de leitura mais exigente a fazer e podemos encontrar algo a mais nos textos bíblicos, incluindo um potencial libertador. É isso que queremos mostrar no livro. A professora e uma colega se uniram a outras 18 mulheres teólogas de vários países e correntes do cristianismo e criaram uma coletânea de textos que põe em xeque as tradicionais interpretações da Bíblia que apresentam as mulheres como frágeis e subordinadas aos homens. Elas não são as primeiras a oferecer uma visão das escrituras mais favorável às mulheres. Já em 1898, a sufragista americana Elizabeth Cady Stanton e outras 26 mulheres redigiram a Bíblia da Mulher. O livro buscava acabar com a ortodoxia religiosa de que as mulheres deveriam ser servis aos homens. Legal, vamos lá? Dá um alô para Jairane, para Felipe, Adiela, Manuel e Davi, desde já, muito obrigado. Para a família toda aí, ó, todo mundo aí numa boa, né? Vamos ver quem tá mais aí, vamos ver quem tá mais aí no zap. Alcinx, cartão assistencial que ajuda você a priorizar a sua saúde. Ó, Alcinx cabe no seu orçamento. Todo mundo sabe, 10 reais e pouco, né não? Você não tem que ficar mais se preocupando de como pagar o plano de saúde ou ter dinheiro para fazer. Sync chegou para ajudar essa situação. Sync não é plano. Pagando um preço que cabe facilmente no seu bolso, você vai ter desconto em serviços como consulta e exame. Então pegue logo seu cartão. Está esperando o quê? Veja o telefone 4009-3888, né? Grupo Mercúrio, né não? Que tem feito um trabalho formidável, sensacional. Bote o telefone aí em prol da saúde das pessoas que ficavam alheias a uma realidade que hoje está aí. O Six colocando pra você, dando saúde pra você. 4009-3888. É a Mar Doce, meu amigo Osório Filho. Rapaz, a logomarca da Mar Doce ficou bicho, né não, cara? Ficou linda aí, ó. Eu tava triste, tristinho, mas passou, o BR chegou. Mar Doce, água oficial do Festival BR-135, ó. Eita, a gente já aqui tratando de um novo look alternativo do de pochetinho. Olha aí, ó, olha aí, ó. Rapaz, essa corrida ficou na história, né? Não, ó. Olha, a natureza agradece, ó. Diminuiu a tampa, o tamanho, já estamos aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha. Mini tampa, redução de 4 milímetros de altura, para facilitar você tomar aqui com mais tranquilidade. E o novo rótulo é a nova marca.
60% dominando o mercado. Não tem como, Mar Doce morreu, né não? E nós vamos mostrar nas redes sociais, a partir da próxima semana, os setores produtivos da Mar Doce, lá no Iguaíba. A Mar Doce está aqui, os setores, os setores produtivos da Mar Doce. Da Mar Doce nas redes sociais. É isso que nós vamos mostrar para você. Aguarde que a nossa produção vai fazer isso aí. Aguarde aí, vamos lá.